Oi, sou eu, Fran. Tudo bom? Vamos falar de radicais livres. Esses bichinhos do mal que estraçalham a nossa linda pele. O que que é os radicais livres, né? É um processo natural de oxidação de tudo que está vivo e pertencente aqui a este planeta, né? Só que quando ele é produzido de forma natural, a nossa pele, ela consegue fazer enzimas neutralizadoras dos radicais livres. Então, a gente consegue amenizar os efeitos dele na nossa pele, no nosso couro cabeludo, no nosso organismo. Só que tem um detalhe. Depois dos 18 aninhos, essas enzimas diminuem de forma considerável. Então, a nossa pele fica exposta e ela pode, sim, sofrer envelhecimento precoce. Como que a gente ajuda o nosso corpinho, né? Tendo uma alimentação bem saudável, porque um dos princípios que ainda atrapalha o nosso organismo a combater os radicais livres é uma alimentação desregulada. Então, se você faz uso de comidas com bastante vitamina C ou coisas antioxidantes, ele ajuda a gente a cuidar do nosso corpo de dentro para fora. E é a melhor parte de tratamento de beleza que eu acredito, é tratar o corpo de dentro para fora, né? Só que tem outros fatores, como cigarro, como luz de escritório, como álcool, como poluição, radiação solar, que hoje, né, nossa camada, coisa linda, né? É um buraco gigantesco, daí tá tudo sol aqui, ficando preso e matando a gente um pouco mais, né? Os pesticidas também, que é uma coisa que nosso governo limpa, porque, ó, tá ostentando pesticida, não é mesmo, na nossa agricultura. E o estresse. Então, tudo isso é um fator que atrapalha o nosso organismo a liberar esses radicais livres, a fazer com que ele se limpe naturalmente. E óbvio, uma alimentação saudável, meditação, acalma o nosso coração, deixa a gente menos estressado. Se a gente usa protetores solares mais naturais, né, são óleos que a gente sabe que ajuda a nossa pele, a gente não faz um bloqueio material nela e não acaba deixando a nossa pele, assim, tipo, enfraquecida com relação à radiação solar. A gente até precisa da vitamina D, né? Mas não de forma trash. Quem gosta de fumar e beber, dá uma amenizada, uma controladinha, fuma 2 cigarros a menos por dia, vá, não é grande coisa. Toma aí sua cachaça, mas vamos tomar bastante água, vamos tomar bastante suco no dia seguinte pra gente conseguir limpar o nosso corpinho, né? Além de outros detalhes. Eu vou falar amanhã não, esses dias aí que vem, sobre uma alimentação que ajuda a gente e produtos de pele que ajudam também a gente a manter a nossa pele saudável e bem oxigenada, para que a gente não tenha os problemas dos radicais livres. Tá bom? É isso. Até já.